porque é o dia em que nós batemos as marcas. Eu pedi tanto à Toyota que me dessem o carro de imprensa, pedi tanto o GR Yaris, identifiquei-os no Instagram, mandei e-mails e eles cagaram-me sempre na boca. Qual é a parte boa? Agora, o hype todo que existe por volta deste carro, tudo que um gajo tem que dizer de bem para agradar às marcas, não se tem que dizer. Portanto, bem-vindos à review mais honesta do mundo do GR Yaris. Eu nunca conduzi o carro, não vem com expectativas altas, não vem com expectativas baixas, vem com expectativa de experimentar um carro novo e dar o meu parecer. Mas toda a gente diz que esta merda é extremamente espetacular. Eu acho-me assim muito impressionante, porque temos um 3 cilindros de tirar a água do poço, mas dizem, atenção, isto foi desenvolvido pelo Tommy Mäkinen. É Tommy Mäkinen, não é o nome dele? Pronto, temos aqui um carro desenvolvido por um gajo que foi 4 vezes campeão do mundo e a Gazoo Racing e foi para ser... Ah, foda-se, estou aqui a morrer. Retomando, temos aqui um carro que teve a ajuda do desenvolvimento, além de ser feito pela Gazoo Racing, teve a ajuda do Tommy Mäkinen, 4 vezes campeão do mundo da WRC, para desenvolver o carro. Vamos pôr isso tudo de parte. Para mim, é um Toyota Yaris porreiro. Vou-vos dar a conhecer o carro muito rapidamente. E a seguir vamos à estrada, que é a única coisa que interessa neste carro. Vamos ver se o hype é real. Este é o único canal no mundo que vos vai dizer isso. Então o que é que nós hoje temos aqui? Nós temos o Toyota GR Yaris Gazoo Racing. Que nome XPTO. Vou-vos dar a conhecer o carro muito, muito rápido. Para seguir irmos, mas é dar uma volta com ele. Ora bem, o que é que nós temos importante a reter do Toyota GR Yaris? Primeiro, isto é uma plataforma híbrida. Ou seja, nós temos um bocadinho da frente de Yaris, temos um bocadinho de trás de Corolla e todo o carro é desenvolvido de raiz para ser um carro especial. Pouco ou quase nada tem de semelhante a um Yaris normal. Primeiro, vemos um Yaris. Ah, ponto importante, há duas versões, a Chasso e a Extreme Rally. Esta é a Extreme Rally, a outra não interessa. Como o carro é tração às 4, nós temos dois diferenciais e são os dois autoblocantes. Fixe. Dois autoblocantes Torsen. Ponto 2. Temos uma grande travagem num Toyota Yaris. Aliás, contamos com uma travagem maior do que a que a Toyota instalou no Supra. Porquê? Porque o Supra é um BMW. Temos 4 pistões à frente, discos ventilados e rasurados de 356 mm. Além disso, se viemos aqui à parte da frente do carro, podemos ver que contamos também de origem, que é sempre interessante se ver, o carro tem já condutas de raiz feitas para o arrefecimento da travagem, conseguimos ver isso na extremidade dos para-choques. Grelhas muito abertas para a refrigeração de todos os radiadores, extremamente porreira. Vemos aqui também no topo do para-choques furações para o interior do cofre de motor. Outra coisa engraçada do GR Yaris, já toda a gente vos deve ter dito esse detalhe, se calhar não estão atentos e não sabem, esta película Genesis Carbon Fibers omite um verdadeiro teto em fibra de carbono. No entanto, trata-se de uma fibra de carbono forjada, não tratada, não envernizada, e isso dava tanto trabalho e despesa, mais vale meter uma película. Outra coisa interessante do GR Yaris, se vocês vierem aqui atrás, vão ver não as ponteiras alteradas que este carro já tem, mas nós temos um para-choques feito num material especial para poupar peso. Interessantíssimo. Temos uma tração às 4 extremamente inteligente, que tem 3 modos de condução, a funcionar em pleno a toda a hora, não é aquela típica inexistente, que depois quando o carro está em crise, ela aparece. A tração tem 3 modos de trabalhar, 60-40 no modo normal, 30-70 no modo track, e 30-70 no modo sport e 50-50 no modo track. Está a gravar. Estou cheio de frio. Continuando aqui com as mãos nos bolsos, porque estamos cheios de frio, além também de que eu mencionei o para-choques traseiro, a Toyota também fez a porta e o capô, que já está aberto para vos mostrar ali uma curiosidade, em alumínio para poupar peso no carro. Enquanto nos dirigimos aqui ao capô, relembro também que a versão, tem que ser assim a apontar que eu estou mesmo a passar mal, ao passar aqui pela frente, relembramos também que a versão em condições, e aqui interessa, a Extreme Rally conta com umas jantes forjadas da BBS. Quando vemos aqui à frente do carro, vemos esta caixa de sapatos, muito pequenina, vemos muito espaço disponível no habitáculo, e o que é que nós temos aqui? Temos o 3 cilindros de produção mais potente do mundo, até sair o Koenigsegg Gamera. Portanto, tal como em outros vídeos que vocês já viram aqui no canal, as marcas pequeninas atingem feitos extraordinários e depois tem que vir uma marca de carros que são só acessíveis a milionários para os destronar.
No caso do GR Yaris, nós temos um 3 cilindros turbo a debitar 261 cavalos, 360 Nm de binário. Uma coisa muito porreira e uma relação de peso-potência extraordinária, porque este carro, em ordem de funcionamento, não é aqueles dry weights batuteiros, pesa 1.280 kg. Enquanto ainda estamos aqui no cofre do motor do GR Yaris. Para ajudar na distribuição de peso, o motor é 20, está recuado mais 21 cm face a um Yaris normal. Outra coisa que eu não sabia do carro e vim a saber agora, convém dizer que as molas e que o setup de suspensão no Extreme Rally está mais firme do que no modelo chassi. E além disso, temos aqui umas tampinhas de plástico, disse-me o dono, para caso nós queiramos instalar a suspensão mesmo de rally, tiramos isto para libertar espaço aqui na zona da suspensão. E agora, antes de passarmos ao interior do GR Yaris, porque para irmos para o cantinho, convém mencionar que faça um Yaris normal também, o carro ficou 10 cm mais baixo, 5 cm mais longo e 6 cm mais largo. Por isso é que quando nós olhamos para ele, achamos que é um Toyota com um rico rabiosco. No interior do GR Yaris, ficamos a saber que o GR Yaris, além de ser o Yaris mais caro de sempre, é o Yaris com o interior mais pobrezinho de sempre. De vez em quando, a Porsche também nos vende o GT3 RS, se nós quisermos, sem ar-condicionado e sem infotainment, portanto também não vamos julgar a Toyota de puxar a mesma carta. Não, o intuito da Toyota foi sempre poupar peso no carro e além de faltarem algumas comodidades, estava-me a faltar a palavra, pá, às vezes parece nem sei falar português, além de nos faltarem algumas comodidades face a um Yaris normal, já vamos ver essa experiência em estrada, mas também falta muito material de isolamento acústico, o que torna a viagem do carro menos luxuosa do que no Yaris normal. No entanto, quando nos sentamos ao volante do GR Yaris, vemos um volante muito bonito, com umas costuras vermelhinhas, está aí o Zé, com um sticker da Petrolarte a tapar uma amulgadela. Quando nos sentamos no GR Yaris, notamos uma coisa muito engraçada, falaram na internet e comprova-se, não é uma posição de condução de camião, tipo um Abarth, mas o banco acho que está no mínimo e é um bocado alta. No entanto, temos uns bancos extremamente confortáveis, com bom apoio aqui na zona das pernas, bom apoio lombar, caixa de velocidades no sítio certo, bastante curta, bastante mecânica, muito japonesa, um volante redondinho de dimensões extremamente apropriadas, de 3 braços, o travão de mão aqui num sítio XPTO, e isto é o que me dá mais pena nos vídeos dos GR Yaris, que é, a Toyota disse que se nós puxarmos o travão de mão, desconecta o diferencial de trás, ou seja, para o carro poder puxar uma grande serrotada, e continua a debitar a potência nas rodas da frente. Por isso é que sempre que nós vemos uma review de um GR Yaris, os miseráveis passam a puta da vida a meter a primeira e a puxar uma serrotada como se tivessem tirado a carta a semana passada. De resto, acho que estamos a falar do GR Yaris. Vamos agora à parte que interessa, à parte genuína, que é levar o GR Yaris para a estrada. Malta, estamos aqui ao volante do GR Yaris. 106 maluco na estrada. Ponto número 1. Vamos começar a conhecer o carro. Por norma, as pessoas acham muita piada este carro escorregar. O problema é que quando ele escorrega demais, depois para ir buscar já é too late. Sensibilidade do acelerador, boa. Os pedais, é treta. Os pedais não estão assim tão bem posicionados quanto isso, como toda a gente diz na internet, começa já mal. Mas tendo o autoblip automático também não tem problema. A direção, apesar de uma direção eletrónica, ela é, não passa muito feedback da estrada, mas é muito direta. E a caixa é top, a caixa é espetacular, a caixa estou já a adorar. O motor, nós estamos numa estrada muito sinuosa, portanto eu primeiro vou começar a conhecer o carro e assim começar-me a habituar, mas não parece um 3 cilindros, ok? Está a ganhar velocidade muito rápido, estamos a testar isto à chuva numa estrada que eu não conheço, com o piso bastante molhado, mas o motor tem realmente muita força. Já pusemos traseira para experimentar, a caixa é muito direta, muito certinha, a frente entra bem. Faz mesmo muita rotação. Convém estar sempre acima das 3000, é para nós termos o máximo binário disponível. Ui, porra! Que vida! Afinal, este motor. Ui, o carro alarga muito. Tens de ter
carro alarga muito a curvar. Ok, fiz. É por isso que quando o carro é completamente novo, convém ir conhecendo. Estava mais à vontade no S2000 que aqui no GR Yaris. Agora, a travagem é brutalmente forte para um carro mesmo pequenino. Eu quase que não apoio o pé na travagem. Vou aproveitar que há um nevoeiro desgraçado para falar. Eu quase que não apoio o pé na travagem ui, um cãozinho. O carro trava mesmo muito também, pá, não é? O Toyota Supra que pesa mais que isto, tem mais cavalos que isto, levou uma travagem mais pequena que a deste carro. Este carro tem mesmo muitos travões. A visibilidade é um bocado estranha, a minha GoPro está a colaborar para isso também, não é? Porque eu tenho aqui um ecrã gigante à minha frente, aqui um retrovisor mega enorme e depois o único espaço que eu tenho para ver a estrada está a GoPro na frente. De qualquer maneira, tenho um medidor de pressão turbo à minha frente e agora vamos começar a conhecer o GR. Ora bem, vamos experimentar o modo track, temos tudo off, eu pedi ao dono para desligar, apesar de ele não ter achado muita piada, mas eu não gosto muito de ter controles ligados, porque acho que isso interfere muito com a condução do carro, e depois em situações de desastres, é mais difícil para ver o carro quando vai acontecer uma asneira. O GR Yaris tem um escape alterado, ele de origem não tem tanto som, mas pronto, com este escape já se torna mais interessante. Se eu travar mesmo completamente apoiado na travagem, o carro trava também, não é preciso bem reduzir. E o motor tem força, não caiu para baixo das 3, a terceira, então o carro tem muita saída. Ok, claramente, vou ser muito sincero, não é o dia propício a experimentar o carro, mas já sei que o carro é muito bom. O carro é muito bom, a travagem é boa, ele é muito analógico, pá, não vai ser o dia de provar se o wipe é real ou não, mas o carro é bom, o motor 3 cilindros não tem problema nenhum, claramente foi um motor desenvolvido 100% para este carro e muito bem desenvolvido porque isto tem uma alma, vocês não estão a ver, mas isto está mesmo a acelerar bem, está mesmo muito fixe. Já está um destes capotado para venda salvado, não precisamos de outro. A tração 50-50 está mesmo a funcionar a 100%, porque uma pessoa quer acelerar, ele está a empurrar pela traseira e a frente está a levar o carro para onde nós queremos. O carro é muito analógico para um carro moderno. É um bocado numa daquilo, se calhar vai ser um Fiesta ST mais divertido, um bocado mais potente. Epá, ele é bastante mais bruto que o Fiesta ST. E a caixa é top, estou a adorar a caixa. A caixa para já é o meu ponto favorito do carro. A entrada dele em curva também é muito boa. Eu sinto-me um bocado receoso porque eu sinto que a traseira está recortada demais, está curta demais e ela parece que anda ali um bocado em terras de ninguém. Nem está muito apoiada, nem está muito desaparecida. É um bocado estranha a sensação. Mas é muito fixe o carro. Estamos aqui um bocadinho concentrados para ficar a conhecer. Estivemos a andar aqui desse 2000, portanto agora a seguir de GR Yaris, não sei em que ordem estão a ser os vídeos, não é? É um bocado estranho alterar a ordem e nós estamos a descer, portanto a descer o carro apoia-se muito na travagem, gasta muito travão, é um bocado mais de esforço para a curva, portanto vamos num ritmo um bocado mais calmo, ficar a ver como é que é. A seguir na subida é que se ver mesmo o que é que tem a valer do carro. Agora, não acho que vá ser em momento algum o carro de histeria, de gritos, dos youtubers a ninguém, Deus, isto é puta da loucura. É isso. Não há carros, eu vou ser honesto, não há carros a sair como este em 2021. É mesmo o único carro. Bem, não há carros com esta caixa, não há carros com esta pujança de motor, não há carros com esta sensação analógica. É mesmo bom, está muito bem construído. Agora, para já, não me parece também, é o melhor do segmento, se é que ele está no segmento dos Pocket Rockets, porque, pronto, é pequenito, mas não conheço mais Pocket Rockets de 270 cavalos e tração às 4 a comportarem-se assim, mas gosto, estou a gostar mesmo muito do Toyota. É mesmo muito porreiro, cara. Tem uma boa saída, tem uma boa travagem, tem um bom motor. Tem muita disponibilidade, eu posso segurar a traseira aqui e ele anda.
manter mesmo acima das 3000, é o segredo do carro. Mas ele é mesmo muito bom. Estou a gostar bastante do GRX. Num dia de Genesis, na estrada de testes, o Yaris vai ter que receber um remake deste vídeo. Adornar. O carro não tem tendência nenhuma a adornar, muito rígido. Isto no 50-50 aqui, acho que é o momento em que está a fazer mais sentido. Se calhar no 30-70 já tínhamos tentado puxar aí uma driftzada, mas ele assim é que está com uma boa saída de curva e está muito seguro para estar a acelerar com um piso que está mesmo encharcado. Agora, que alma de motor, que alma, que pujança. A terceira tem mesmo vida. Mesmo, desde que alimenta o acelerador aqui numa curva, ele enche o turbo todo e agora sai. Muito bom. The hype is real. O carro é bom, o carro é mesmo bom, bom a sério. Entra bem nas curvas de balanço, acelera, vai mesmo à vontade. É uma coisa espetacular. Realmente isto é um carro a sério. Demos a volta um bocado, não foi? Foi. Deixa-me relaxar aqui um bocado. Olha, um pé de trabalho. Olha, o carro é muito bom. Olha, foi rápido, porque pá, não estão as condições. Acontece, é a vida de YouTube, faz parte. Eu gravo, de certeza que o dono deixa gravar outra vez. Deixa, é só combinar. Deixa, só combinar. Portanto, podia ter dito que não. Não há pressão de câmara porque isto não é ao vivo. Pá, e espero que tenham gostado. O carro é bom. Não foi a review mais animada do mundo, mas o carro é mesmo muito, muito bom. Espero que tenham gostado. Um abraço a todos.